famille, j'espère que vous allez bien. Je disais, on finit avec combat, on challenge sur chez moi, c'est le premier qu'on m'a fait challenge. Justement, on invité au monde, aux collègues, aux amis, sur chez moi pour nous venir faire un challenge de manger piqué. Ok? Moi, je ne vais pas manger piqué, sauf que je suis garçon, je vais pour moi, là, je vais manger piqué. Vous comprenez? Je vais protéger parce que je suis une femme. D'accord? Baby John. Gente, tudo bom com vocês? Então, meu nome é Baby John Lewis, eu sou haitiano e eu estou aqui para poder gravar esse vídeo com a Lucita. Fode para ele criar o comunhão, hoje tá lá. Oh my gosh. Então. Bom, não para, mas é Baby John Lewis, mas é haitien. E puis, eu disse a mãe resolver. Por decidir. Me decidir. Por. Faire vidéo. Faire vidéo ça avec Lucita pour nous capable aider canal et channel là capable grandir, vous comprenez? Et ben, faire chaîne grandir, inscrire la chaîne là et puis voter pour moi. D'ailleurs pour nous voter pour moi, voter pour nous faire. Sinon, Baby John, team Baby John. Sinon, sinon vous voulez un plus. Sinon vous voulez un plus sur channel là. Écris nous. On va te garder son temps comme ça, français. Tudo bom com vocês? Deixa aí, você é melhor. Anyway, eu falo crioulo sim, só que é um pouco difícil porque eu já saí do Haiti já tem muito tempo. O que então, tá Haiti, okay. Eu deixei o Haiti já tem muito tempo, então eu falo português, falo outras línguas também. Ok, vai. Mas eu problema. Mais exercito mais o português. Como não ia examinar minha nova forma, tudo bem? Já disse no final que eu não vou challenge, que é pimão, mas é porque só mete pimão no mete, a pimão brasileira, só tem pimão aqui, chora, pila, pila, pila. Mulher gasta na cria pro pimão. Gente, eu não como pimão. Liputa pelo amor de Deus, ó, só o cheiro que eu tô pegando aqui, eu já tô passando é mal, entendeu? É muito pimenta, ela ficou. Vocês já viram no vídeo quando ela tava colocando pimenta? Ela colocou um tanto na minha. É eu gostava de challenge na fé. É muito pimenta, gente. Pelo amor de Deus, gente. É muita coisa. Ok. Mas tá aqui pra poder cumprir o desafio. Eu vou cumprir, né? É. E se inscreve no meu canal, gente. E se inscreve no canal dela também. Isso. Porque isso... Se vocês querem vídeos assim, falar, fazer algumas perguntas, que a gente fazer alguns desafios pra vocês, é só escrever no comentário, ativa o sininho, porque vai ser muito bom pra você ver quando a gente posta nossos vídeos. Pra compartilhar. Pra você não ficar longe. Então compartilha. Uhum. Vai ser muito bom, gente, ter vocês aqui. Okay. Uma família pra gente, entendeu? Então bora comer. Eu tenho que ganhar. Bota em mim. Ok, esse é Baby John. Se não for ninguém... écris nous dans le commentaire. Si nous voulons gagner, écris nous dans le commentaire. Et pas oublier de visiter. Je vais gagner. Je vais gagner, c'est vrai. Pas oublier de visiter le sous-titre. Je vais commencer. Ok? Allez. Quem termina primeiro, né? Non, au moins,
mas não tá aqui como tá dizendo isso. Compartilha, compartilha que eu não sei fã. Gente, olha isso. É todo pimenta lá dentro. Vamos lá, você. Nossa, eu tô soprando. Tudo só com medo de ar. Nunca me bicho vergonha. Vou quando dar com o meu jogador. Só quando se cagar, não já vendo, não. Não, gente, não tem nada assim. Trem é picante. Bebê, vai acelerar dentro. Tudo só com medo. Uai! O que você quer que eu faça? Ok, tá bom. Você vai comer a sua, né? Seu olho. Ué, você não ofende. Gente, é muito pimenta. Passou que me paga mais de pimenta. Gente, ela começou a suar. Ela tá suando já, entendeu? Nossa, ela é fraca. Vamos ver quem. Eu vou derrotar ela. Vai. O pai vai sair mesmo. Minha boca tá tão quente, parece que botou um forno dentro. Eu deveria ligar o ventilador pra esfriar minha boca. Ai, meu Deus do céu. Ai, que já começou. Tá muito quente, gente. Vamos ver. O que dando agora? Eu não quero saber. Eu não quero saber. Valeu, Jéssica. Gente, era pra ter pra comer. Bicho bichão, né? Aham. O meu também, tá bem quente. Oh, meu Deus do céu. Então, gente. Vota. Quem você quer que ganha? Nesse vídeo, se inscreve. Lá no comentário, se você quer que eu ganhe. Comenta, Baby John. Faz que ele ganhe. Me pabria visitar esse chaninha, ok? Do que você sabe. E se vocês votam em mim, ela perdeu, eu vou fazer uma trollagem muito bonita. Muito gostosa com ela. Vou fazer uma brincadeira muito ótima pra vocês verem. Entendeu? Então... Se vocês gostaram, cliquem em gostei. Se inscreve no canal para ajudar a gente a crescer no canal, por favor. Que vai ser muito bom ter vocês aqui com a gente. Para vocês que estão assistindo pela primeira vez que estão assistindo a gente, porque é a primeira vez que estou no canal dela. Então, continua dando like, entendeu? Inscreve no canal. Ativa o sininho. Não repara, porque ela é fraca mesmo. Porque eu não tô tossindo não, viu? Então, se vocês querem mais vídeos assim, comenta. E a gente tá aqui pra gravar pra vocês. Ok. Pra mim, eu visitei Baby John Sushenia, ok? E o mesmo que eu conheço que Sushenia, me invitou a fazer a cunha. Parece que a gente tem dizer, chance a nos construir ensemble e ganhar place pra todo mundo. Ok? Então, me invitou
que tu like pro vídeo, tá? Ok? E comentei por nós, d'accord? Oh my gosh, tô olhando meu braço. Então tá bom, gente. Tchau, tchau. Até a próxima. Bisous, bisous. À la prochaine. Tchau, tchau, gente. Você tem que... Meu Deus.